Força! Força, Belinha! Força, que a cabeça já tá de fora, Belinha! Vai! Eu não aguento! Eu não aguento mais! Coragem, minha filha! Conta pouco! Coragem! Vai! Vai, vai! Vai, bota esse bagulho pra fora, Belinha! Vai! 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 Deus, como é lindo, seu bebê! Pisa, Deus! Todo sujinho, passadinho. Oh, você queria o quê, bebê? Acabou de nascer. Aqui, ó. Oh. Vai ser lourinho como Lipe. Nosso filho. Nosso filho, Melinha. Sabe como que eu tô me sentindo agora? Como se eu não tivesse mais ninguém no mundo. Só eu, você e o nosso filhinho. Só nós três. Aqui não. Não. Você tem que falar com o professor. Tem que dizer que foi você que fez o parto do filho dele. Pra quê? Hein? Já estão os três lá na maior felicidade do mundo? Pai, mãe, filho. Não tem lugar pra mim aqui na fazenda não, Raimundo. Eu já devia ter percebido isso faz tempo, né? Meu amigo. Eu entendo o que você tá sentindo. Eu sei o quanto você gosta da minha menina, mas... Mas, Nelly, o marido da Melinha e o pai do filho dela é o professor. Bom, então. Deixa ele lá com a mulher, com o filho dele, né? Vou cuidar da minha vida. E você vai sair nessa hora da noite, nesse temporal todo? Eu conheço aí como fosse as palmas de minha mão. Ando isso aí de olho fechado. Também não sou açúcar, não, pra derreter no meio da chuva.